Dessas viagens, eu estava na cidade de Santos, São Paulo, hospedado em um hotel antiquíssimo, cujo nome não vou revelar por razões óbvias. Tudo lá era velho, até mesmo os funcionários. À noite, ao chegar em meu quarto após o jantar, liguei a TV e estava distraído com a programação, quando de repente ouvi assustado um gemido horrível de mulher vindo da direção do banheiro do meu quarto. A princípio, achei que era impressão minha e voltei a assistir TV. Então novamente veio um gemido terrível e fiquei apavorado. E ao mesmo tempo comecei a tremer e a suar tremendamente. A primeira atitude que tive foi ligar para a recepção e avisar ao recepcionista, que era bastante idoso, que alguém estava com problemas e precisava de ajuda. Então ele me perguntou em qual andar eu estava, e quando eu disse, o recepcionista me respondeu: meu senhor, neste andar, só você está hospedado. Ao ouvir isso, eu entrei em pânico imediatamente e pensei em sair dali. O pior era que a porta ficava após o banheiro. Eu teria que atravessar o banheiro. Passei por ela correndo e quando saí no corredor, estava tudo apagado e muito escuro, sendo que eu não conseguia enxergar a escada. Resolvi então voltar para o quarto. Peguei o colchão e coloquei na varanda, onde havia uma porta de vidro. Fechei-a por fora e passei a noite no sereno. Quando amanheceu, procurei o recepcionista para relatar o fato. Foi quando ele me disse que naquele andar, há muitos anos, uma mulher fora violentada e brutalmente assassinada. Fiquei muito impressionado. Voltei para casa e nunca mais retornei ao local, nem mesmo a trabalho. Thank you.